Tem um nível 1. Nessa bola aqui, ela é um controle, não é de botão, ó. Que você vai aumentando, ó, o volume. Aqui tá no estágio 2. Você pode deixar com a janela total. Aqui o nível 1. Você liga e desliga a lâmpada no primeiro, ó. Eu vou deixar aqui no máximo para mim fazer o teste. Nesse fica para qualquer canto, você deixar canto de sala, quarto. Eu vou deixar no máximo aqui para mim fazer já o teste, porque aqui em São Paulo tá muito frio.